Fala aí galera, beleza? Lucas trazendo pra vocês mais um vídeo. Hoje no começo desse vídeo eu vou postar, fazer um bike check aqui, mostrar minha bike. Os caras vão fazer graça ali, mas beleza. Tô com o Henrique, o Miguel, estão dançando, e o Eduardo que tá filmando a bike dele aí, ó. Aqui, ó. Tô um guidão da Absolute. Minha mesinha da Absolute também. Uma manopla qualquer. Não é freio hidráulico, freio mecânico. É passador da Shimano. É central, né? Uhum. Não, é caixa de direção. Caixa de direção da Neco. Aqui tem minha Rapinage 2018, azul. Adesivo da nossa equipe DH Riders. Todos os canais vai estar aí na descrição. Adesivo da Outline Shop. Tem um banco aqui da ProX, só que rasgou. Os caras estão fazendo graça ali. Pneus normal, 2 VMAX na frente e atrás. Shimano Turner, esse Pervela, se eu não me engano. Aqui as Pinça. as pinças da Aces. Disco eu não sei. Normalzão. Scuba da Vezan. Meu canote é da Rupp. Curva da frente também é da Vezan. E a suspa. Suspensão Rupp Box, não é a 178, é normal. Fiz como que chama? Mud. Um Mud Bike normalzão aqui. Aí aqui do outro lado, mano, ó, Nossa, parei a bicicleta do Arduino. tem um coisa da Rupp, protetor de quadro da Rupp. Tem uma... Os câmbios. Aqui tem... É da Shimano. É o turn, é o turn. Shimano Turner. A relação dela é a turn. Gancheira normal. E é isso. Fica com o vídeo aí. Ó.